Fala aí, rapaziada, hoje ó, estamos aqui hoje ó, motociclo, lava rápido, de motoca. As motocas aqui, ó, a gente tá aqui ó, hoje veio aqui tomar um chopinho, lugarzinho legal, música ao vivo, com Cleito louco, pensa no cara de gente fina. Pessoal, ó, vamos colar nossa etiqueta aqui, ó. Tá vendo? Lance muito legal aqui de motoca. E hoje, ó, com quem eu tô? Eu tô com meu amor hoje, ó. Hoje nós tá de motoca, né, mano? Aí, pessoal, aqui em Guarulhos, ó. Vidinho rápido pra demonstrar aí o rolê de hoje.